Vocês tinham feito de trabalhar isto, lembra-se? Trabalha isto. Isso aqui, relaxa. Aqui nós temos esse porém aqui ainda, que ele consegue sacar tanto. Isso então, para que isso não ocorra, uma vez que você faz, trabalha essa elevação. Isso. Ok, uma vez se sentei mais forte, mais rápido. Isso é importante ser feito em um toque. Em vez que esteja tudo bem. Em vez que você passa, isso. Não pode existir tempo para trabalhar este ano e essa pressão juntos. Entendeu? Isso. Espera.